Área Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, eu fiz questão de filmar a estrada para vocês verem a dificuldade que é de chegar nos lugares, certo? Espero o reconhecimento de todos vocês. Lugar novo, difícil acesso. Cara, para quem seguiu a estrada aí, viu que é complicadíssimo. Cara, eu tô meio assustado porque a Dark Side tá com o pneu meio bucho aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Cara, não tá legal. Isso aqui pode murchar a qualquer momento, ó. Tá? Cara, não tá legal não, certo? A casa está logo ali, certo? Pelo que eu tô entendendo aqui, são duas casas, só que o mato está extremamente alto aqui, tá, pessoal? Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá aqui o negócio. Cara, é alto, hein? Tem a casa ali, eu preciso achar uma forma mais fácil de estar chegando, certo? Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer aqui, ok? Eu acredito que seja por aqui mesmo, que aqui deveria ser a estrada. Então, bora lá. Olha isso, ó. Uma parte mais limpa aqui. Cara, cê é louco. Tive a informação que o local aqui é assombrado, tá? Mas foi muito complicado chegar aqui, pessoal. Cara, foi muito difícil mesmo chegar aqui nesse local, certo? Procurando um caminho mais fácil para eu me aproximar aqui, porque os espinhos vão machucando também aqui. Não é legal? Aí, ó. E são duas, cara. Tem outra lá embaixo, ó. Tem outra casa lá embaixo. Cara, pessoal, deixa eu tirar a espinha aqui. Tá, ai, caramba. Vou tirar, acabou furando o dedo, cara. Tem um poço aqui, ó. Ok? Deixa eu ver como é que eu vou fazer, por onde que eu entro, se é melhor por lá ou por aqui, ó. Eu não sei. Olha isso, cara, só joar bravo aqui na frente, ó. Isso aqui é treta, e esse espretinho aqui, que gruda, que não solta de jeito nenhum. Mas que coisa. Vai ser por aqui mesmo. Caralho, tá inteira a tomada aqui, ó. Pelo mato. Primeiro deixa eu dar uma olhada aqui nesses galhos aqui, ó. Pra não ver que não tem nada aí. Porque passar por baixo deles, a costa pega. Ah, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, já tá me arrepiando o lugar aqui, ok? Opa, alguma coisa segurou aqui, hein? Não foi legal, não. Ah, tá. Foi o pedaço de madeira aqui, ó. Falo pra vocês, cara, e olha ali. Corredor, o tamanho das casas que tem lá, cara, enorme.
Cara, antes de estar entrando aqui, deixa eu dar mais uma olhadinha aqui nessa parte. Tem que passar nos matos assim, pessoal, não é legal. E olha lá. Cara, dá uma olhada, é enorme, ó. É enorme, são mais que uma casa, deve ter umas três. Umas duas ali, com essa aqui três. Cara. Pancada, sem dúvida. Só de passar um mato desse aqui já não é legal. Bom, eu peço licença aqui do local. Cara, que lugar obscuro aqui, pessoal. Tem alguma coisa machucando minha cabeça aqui, eu não tô entendendo o que que é e não tem nada tocando. Certo? Tô sentindo uma dor na parte superior da cabeça, cara, quando eu entrei aqui nesse lugar. E olha isso, pessoal. Cara, o lugar é sombrio, cara. Obscuro ao máximo aqui. Cara, o meu sentimento de estar aqui dentro... Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês. Tá? O meu sentimento, pessoal, de estar aqui dentro desse local, certo? É o seguinte... Eu não imaginava que seria muitas casas tão grandes assim. Vim filmando a estrada inteira pra vocês verem a dificuldade. Mas o sentimento de estar dentro desse lugar aqui, cara, é uma coisa... Eu não consigo passar essa explicação pra vocês de tanto que me traz coisas pra dentro. Cara, eu tenho um sentimento dos lugares aqui que é impressionante. Olha isso. Cara, e o problema é que a minha cabeça tá virada no pneu da Dark Side, que tá a zero lá. E aqui você consegue escutar só os grilos, pessoal. Você é louco. Opa, opa, opa. Existe algo aqui próximo a mim? Cara, olha que estranho, pessoal. Essa árvorezinha balançando aqui, ó. E essa aqui tá parada. Dá uma olhada. Você tá vendo? Olha aqui, ó. Bem próximo aqui, ó. Tudo parado, ó. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada naquela madeira, pessoal. Cara, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Impressionante, mano. Isso, mano!
opa! Cara, dá uma olhada naquilo, pessoal. Cara, olha isso. Ai. Finalizando o vídeo aqui, tá, pessoal? Tem que seguir pra aquelas casas ali agora. Você é louco?